O comércio ilegal de alvarás de táxi aqui em São Paulo. O esquema que envolve despachantes e taxistas continua funcionando à luz do dia. 150 mil reais é o valor que se cobra por um alvará de taxista. A prática é ilegal. Vem sendo investigada pelo Ministério Público desde 2011 e persiste até hoje. Este taxista, que não quis se identificar, diz que trabalha há 4 anos com alvará alugado de outra pessoa. O meu é 1.800. E aí o senhor passa isso para o despachante? Não, aí eu deposito na conta do proprietário. A polêmica ficou conhecida em 2013, quando o Tribunal de Justiça proibiu a Prefeitura de São Paulo de renovar e emitir novos alvarás. Mas a liminar foi derrubada em 2014 e a situação voltou a ser como era antes. E como o último sorteio de alvarás foi em 2013, a pessoa que hoje quiser começar a trabalhar como taxista precisa ter sorte de encontrar alguém que doe o seu documento. O taxista sabe que ele não pode vender o alvará, ele pode transferir. A prefeitura dá esse direito do cidadão transferir, agora vender não. É o contrário do que diz o promotor de justiça responsável pela ação. Segundo ele, a solução para acabar com esse comércio é mudar o modelo atual de sorteio de alvarás. Nós acreditamos que essa ação será julgada procedente pelo Tribunal de Justiça para que seja determinada a realização de licitação e anulação de todos os alvarás que existem no município. O pedido, ou seja, a apelação, poderá ser julgada em aproximadamente 1 ano e meio, 2 anos. Um dos termos de declaração do Ministério Público mostra que alguns despachantes que trabalham com documentação de taxistas são intermediários da compra e da venda de alvarás ilegalmente. Segundo as investigações, o interessado já comprava um pacote. Funciona assim: ele adquire o direito de usar o alvará e, ao mesmo tempo, o despachante coloca o nome dele como coproprietário de algum táxi. Por telefone, tentamos contato com um desses despachantes citados no processo, mas ninguém atendeu. Nossa equipe foi até lá e conversou com funcionários, já que o dono não estava. A prefeitura nem autoriza isso daí. Se tiver, caça só na certa, né?